mataram, velho. Muta aí. E já? Não tem que colocar mais. Abre live. Assim tá bom, bosta. Tá trolante. Ô Mendonça! Oi. Não pode falar que te matou não, fio. Ah, não sabia. Não sabia. Não sabia. Live eu tá sou on. Preto. Live tá on. Gabi, tá mutado, eu acho. Não tem que colocar mais. Abre live. Ô, eu vou pegar o código engraçado e colocar no WhatsApp. Daí quem entrar, pera. Uhum. Ô Mendonça. Oh, já abaixa a live. Vai perder tempo pra jogar mal. Abaixa a live aí, mano. Ah não, eu que tô. Oh, o código da sala é o mesmo. Eu sei. Alô, obrigado. Oi. Pera. Chegou na gordinha do gol. Galera. Eu vi. Live já tá on. Mano, esse aqui é de preto é o João? Sou. Não começa ainda. Ah. Tem quantas pessoas? Quatro. Não sei não. Tem só quatro, véi. Vai, vamos, cadê os cara? Já iniciou, Teus? A live? É. Já. Opa, tá no status. Ó, qual que vai ser? Entra você aí, entra você aí já. Play again. Live tá on. Batalha, deixa o like. Cada coisa que eu tenho que escutar. Ei, Medão, você não fala que a gente mata, hein, mano. Tá de boa. Tá me passando vergonha na live. Hã? Que tem gato? Mais alguém aí pra entrar? Ele não passa vergonha na live. Meu Deus. Deixa eu tirar a tela preta. Deixa eu botar um som. Não, cadê a cara? Luta. Tela não, e seus filhos da puta? Muta, Mendonça! Fica, não fala nada, não é pra ficar falando não, Mendonça. Fica quieto. É, coloquei. Ai, sem querer fazer. Tava nas câmeras. Tava onde, corpo? Vou ter que Hã? Problema, né? Ei, vocês mudou de sala, hein? Não, nós tá em partida, filho. Quem mudou de sala o quê? Nós tá em partida, galera. Não tá entrando, não. Nós tá em partida. Ele? Ô, Gabi, nós tá em partida, por isso que não tá entrando, né, fio? Mano, eu nem tô na partida, nem espero.
Você não vai ter argumento depois se a mãe brigar com a mãe dela. A mãe não vai ter argumento depois pra defender você, se você começar a falar, xingar. E aí que você pô. Muta aí, cara. Nem prestei atenção no que aconteceu aqui. Bugou, velho. Deus, no jeito. Ô, louco, será que ela me namora? Ora. Encontrei a menina. Você tem um diamante. Deixa eu trancar aqui. Que terror. Caralho, alguém saiu da vente, mas eu não sei quem foi, porque tava escuro, tá ligado? Tipo, eu tava na nas câmeras e tinha um frame. Tinha um. Dava pra ver um espacinho lá na enferma. Daí eu só vi a vente subindo. Daí eu fui lá na enfermaria, tinha mais ninguém. Coisinha de fio. Nossa, vocês não viram meu corpo não? Aonde? Na câmera. É só isso. Tava na sala de comunicação. Aonde? Boca. Linda, linda. Roupa. Vou dar skip. Os caras falaram que foi vermelho, mano. O cara tá usando, o cara nem sabe, velho. Votar em quem? Não sei quem foi. Vota aí, meninos. Troca aí, nunca tá bom. E aí, cara? Ah, que isso? Oxe, o Gabi tá mutado. Eu tô me assistindo aqui, parceiro. Ah, velho. Oxe, mano. Mexe no cabelo. Oxe. Gabi. Ei, Gabi, tá mutadão, viado. Se você tiver na live, tá ligado. Eu tô mutado, viado. Não, eu não, né? Eu tô vendo a escola aqui. Mataram o Ciano. Aonde? Aonde? Não sei. Não foi o que achou coisa. Nem sei. Na eletro. Ele é meu. Vamos matar lá na. Daqui a pouco eu vou na câmera. Ih! Olha, na eletro. Daqui a pouco eu. Vi? Tava nas câmeras. Eu tava indo fazer o. Os códigos, os negócios lá pra parar a sabotagem. Eu ia lá fazer teste onde o Deus tava. Que tinha sabotado lá. Tudo aí? Elétrica. Quem foi? Lá vai, tá pisando no bar. Tá pisando no fato, hoje eu piso no Golf Sport Line, hoje eu fumo The Purg. Hoje o maluqueiro que eu não vi, eu vou morar na zona sul, tá no farol. Todo mundo que vive, fuma fupa, você não, tô tranquilo. Dá que eu te aviro.
Mafu, perto da piscina. Os maluqueiros perderam. Entra aí, Gap. Gap. Gabi, entra aí, Gabi. Matheus foi logo de primeira na live. Olha o impostor. Gabi, entra aí, tá na live, né, vagabundo? Entra aí, João. O João saiu. Tô entrando. O João mora. Ei, Gabi, sai da live aí, ô telador. E desmuta aí, fio. Antes de eu abrir a live, eu era impostor. Vocês não vai na mesma passa sala? Passa o código aí. Passa o código. Vai ter que criar uma nova. Ah, vou criar aqui. Andar descalço no meu condo. Ah, criei com um impostor. Oh, deixa eu criar a tela. Já criei. Deus, você matou quantos? Matei acho que uns dois só. Uns três. Ô, não tá entrando não, parto. Os caras saíram da sala, vou fazer outro. Eu matei o João. Ai, é foda. Eu coloquei o bagulho no status. Ah, vai aí, fala aí o código. Não, já faz outro, sim. XJ. XJ. Coloca no Discord. XJMVKF. MVKF. Mandei Discord já, filho. Ô, não deu, velho. Eu não tenho Discord. Nada, entra logo aí. Coloca no cubo. Calma. Que isso, Katia? Mafu, pé na piscina. Outra coisa lá. Peraí, eu vou colocar no. Ê, Gabi. Não começa, mano. Ê, Gabi, quem você acha que ganha a Copa do Brasil? Quê? Quem você acha que ganha a Copa do Brasil? É. Flamengo ou Palmeiras? Ou São Paulo? Você acha que o Flamengo. Peraí. Passa o São Flamengo Paulo? Vai passar, eu acho. Mas acho que vai ser o Palmeiras. E o Brasileirão? Então. Aí, eu não sei. Vai ser o Santos. E a Liberta. Santos também. Ô, oh, vocês já começaram? Ô, oh, mano. Não. Meu Among tá sem som, velho. Aí, ó, entrei. E aí, Mendonça? É o mãe, você manda e aí, som. Velho? É o moleque, velho. Ô, mano, ó, mas tá a velocidade aí. Que? É, mano, tô parecendo uma tartaruga aqui, cara. Então saiu da capa. Ele falou que vai jogar nem. Marolento. Aumenta a velocidade ainda. Pode dar gol. Matheus. O Messi. Comecei. Matheus, vai fazer live amanhã? Hã? Vai fazer live amanhã? Acho que sim. Mas me avisa. Muta, caralho, muta. Mutei, cara. Já? Já? Rosa! O Rosa matou na minha frente e pegou o. Caralho, o cara me matou. Ventilação. Rosa matou na frente! Aham.
Ei, mano, 3 semanas que eu tô nessa guilda Ah, aqui. pelo amor de Deus. E só não pegaram semana passada. E ele fala que sou eu ainda. Que isso, véi? Olá? Ah, toda a sala voltou nele. Cara, mó cabaço. Só que estão lutando. Se não fosse essa velocidade tão alta, eu nem ia ver ele matando. Oferecida, ela chega de um jeito. Foguetão bonito. Mafu, para psi, tô tranquilão. Se eu voltar aqui, velho. Eu tô mutado. Meu Mendonça. Oi. Porra, mano, ficou de lixo, velho. E aí, qual foi? Velho, eu vi o... O Ciano matando na elétrica. Amadu? Amadu Bueno. Então, eu tava lá fazendo... O asteroide lá. Comigo. Mano. Vi lá na... No coisa lá na testa lá. Ciano matando na... Na elétrica. Eu dei skip. Eu dei muito. Coisa que acaba com o meu dia, sendo até a noite. Fala. Eu tô indo, mãe. Qual foi, rapaz? O que foi, rapaz? Ih, qual foi, mano? Qual foi? Aê, mano. Coisa boa, coisa boa. Ganhamos. Era quem? Oh. Oh. Oh, me dá essa cor preta aí, ô João. Tá ligado, meu parceiro, eu vou mandar na cima. Oi, mano, tá ligado, tu come linguiça? Não,
Que isso? Ô, Teus, diminui a velocidade aí, porque, tipo, se eu não tivesse nessa velocidade, eu nem ia ver que o Rosa tinha matado o cara lá. Eu sabia que era aquele cara, eu vi ele fumando na letra. O saiu do jogo. Quem? O saiu do jogo. O saiu do jogo. Quem é o Ufia? O cara que saiu do jogo. Começa aí, velho. Chuta aí, cara. Eu que botei, porque eles estavam coisando na sol. Hoje é pra... Caralho, mano. Mano, o esquema é nós e esconde-esconde. É verdade. Porque só tá nós. É, porque esses caras saem toda hora, dá nem graça jogar. Autorizo! E por dessa vamos esconde-esconde. Na cafeteria. Alguém perto? Não, não vi ninguém perto. Seria um auto-report? Eu vou tipo, não vi nada. E aí, qual foi? Qual foi? Nossa, qual foi? Tem nós quatro só. Qual foi? Vocês votaram em quem, mano? Eu dei skip. Foi o dele. Oxe, quem votou no Gabi? Oxe, quem votou em mim? Oxe. Qual foi? Eu nem entendi qual. Você votou no Gabi ou Cavanha? Bora brincar de quando pode. Deixa acabar, né, filho? Pode falar, parça. Você que votou no Gabi? Bora brincar de esconde-esconde. Deixa acabar a sala, fio. Daí botar no mapa grande. Esconde-esconde na live. É, acho que é melhor ainda. Só tem nós mesmo. Só tem nós mesmo. Nossa, mano. Vai esconde-esconde? Sim. Então vou criar outra sala aqui. No mapa maior. Tô saindo da... Ó, o código é CEL. CEL QHF. CEL C-E-O
Peraí. Tipo, CEO KHS. Ah, CEO. Peraí, vou. Manda no Discord. CEO. Discordizada. QHF. QHF. Mandei no Discord. Ó, oh, é esconde-esconde, tem que deixar a visão do tripulante normal? Não, coloca a baixa, mas não apaga a luz também, porque quando apaga a luz não dá pra ver nada. Acho melhor deixar a visão da tripulação normal, mano. E apaga a luz, aí fica bom. Peraí, tô entrando. Vai ser só nós quatro. E o João? Mano. Cadê o Gabi? Tá entrando. Quero ser feliz, tá? Aí, começa. Pode falar quem é o impostor, né? Quem é o impostor? Quem é? Não sou eu. Quem é o impostor? Não, eu não. É o, você é o impostor, Mendonça? Sou eu. Então vai, conta até 10. É, esconde. Sobe aqui em cima e conta até 10. Tá. 10, esconde. Vai, conta até 10. E tem que procurar nós. Olha só. Se eu encontrar, eu vou matar, tá bom? É. Apagou a luz? Apaga a luz aí, Mendonça. 4. Apaga a luz. 6. Ai, caraca! Que isso, Katia? 10, lá vou eu. Eita. Já? Até 10. Cadê o 10? Ai, Gabi. Ei, Gabi. Tinha que ter tirado as task, Deus. Oxi, ai, meu Deus, quem é tu? Eu. Ai. Nossa, eu pensei que o Gabi era o preto. Eu passei do lado do Mendonça e ele não me viu, mano. Nossa, velho. Eita, quem é esse aqui? É o Seca. Ai, morri. Caralho, matou mais um? Mas já? O meu saiu, mano. Ah, mano. É o mesmo código. Falou que o ping não sei do que. Ei, Rodrigo, vamos jogar aí, Rodrigo. Esconde. Se você for dar um salve. Toma cuidado. Começa aí. Toma. É quem? O pai, o gato frio. Ah, pá, peraí. Ok. Então, como que... Aí, já tá... Apaga a luz. E apaga as luzes. Apaga as luzes. Tá ligado. Apaga a luz aí, enquanto até 10. Luz. Enquanto até 10. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Let's go! Caralho! Deu graça, mano! Já foi o galera! Qual foi teu? Já deu! Caramba, mano, nem cliquei, velho! Já foi teu! Que isso, gatinho? Ai, caralho, cadê tu? Live já tá on.
Passei do lado dele, mano, duas vezes. Nossa, Aldino. Uma vez, fiote. Foi duas, Gabi. Eu não vi, não, só vi uma vez. Ele, eu vi. Deixa eu ver. Se eu acho. Pô, ninguém vai saber onde que eu tô. Claro, o bagulho é mais grande. Eu só vi a espuminha saindo e vi a porta abrindo. O Rodrigo vai entrar e tá baixando o Discord. Vamos mais uma por enquanto. Mano, nossa. Tipo, ilusão de ó. Agora eu acho que é o eu, você impostor. Vou ver qual é que vai ser. Será que ela me namora? É você, Cavanha? É eu de novo, papai. Caramba, mano. Ah, que isso? Já pô, se for se for três vezes o mesmo, é vai. Vai me choque, né? Que o pai é brabo. Eu acho melhor, tipo, o tripulante ficar com a visão normal, mano. Não, cê é louco, não. Ah, tá fácil. Olha lá, como foi, cara? Ai, Dino. Nossa, Dino. Já vou. Vai. Procura aí. Já tô indo, hein? Pode parar, meu pé. Lobo mal tá capa. Ai, meu Deus! Vixe! Que eu passei do seu lado, Gabi! Eu pode ver as câmeras? Não, né, fio? Eu vi você nas câmeras! Eu? Não vale ver as câmeras. Eu vi tu nas câmeras, tio! Ai, meu Deus! Não vale ver a câmera! Não, mas já saí já! Ele passou do meu lado e não me viu! Eu não vi você não, mas eu vi brilhando o bagulho de kill. Ai, ai, ai! Ah, mano. Matou o Cavanha? Matou. Apunhou. Vá! Quero você me achar. Meu, sai daí! Cala a boca! Morreu. Ah, mano. Eu pensei que ele não ia vir aqui, velho. Falei que você sai daí. Falei. Pô, onde o cara vem, mano? O pai é brabo. Caralho, Rodrigo, entra logo aí, Rodrigo. O Digo vai entrar, mas ele tá baixando Discord ainda. Baixa nunca. Baixa nunca. O Gabi aí tá dando sorte pra ele. Eu vai. Quem é? Sou eu. Conta. Caralho, Caverna, não vai nunca, mano. Vai. Né? Um, dois, três. Apaga a luz, fiote. Sim, eu tô apagado. Não, você tem que apagar de novo. Aí foi. 5, 1, 2, 3, 4. Pode vir já. 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Mano, ele vai me achar nunca. Ei, Gabo, onde você tá? Ah, nem eu sei. Nem eu sei onde eu tô. Caralho, tô com medo de morrer. Pede em qualquer lugar, Daniel. Ali. Cara, gente. Eu não vou achar nunca. Nossa, mano. Ele te achou, Gabi? Sim, eu nem vi ele. Ele tava onde? Caralho, mané. Tava onde, Gabi? Tava onde, cara? Não coloca, Gi, senão você vai ficar. Tava onde, cara? Nem eu sei, parça. Eu não sei onde eu tava mesmo, não. Nossa, Cavanha. Ele tá aqui? Achei o corpo do outro. Ah, é aqui que ele tava. Ele tava aqui, ó. Ele tava aqui, Cavanha. Cadê você? Lá onde nós se. Não viu. Pode ver câmera, teu! Teu. Olha o teu pilantra. Já saí já. Não tô observando, não. Ô, Gabi, olha aí, quero ver ele me achar. Cadê você, ô? Mano, teu! Nossa! Hã?
Mano, na hora que eu cheguei, o Mendonça te matou, Teus. Ele tava do seu lado. Só viu o Dino, saindo. O que quiser jogar, tá? Tá lá pra ver gente aqui piscando. Quando você falou, quero ver ele me achar, ele tava do seu lado. Eu vou pegar, vai. Quem é? Eu. Vai então. 1, 2, 3. Desliga elétrico, 4, desliga a luz. 5, 6. Desliga a luz, 7, vai todo. Desliga 8, a luz. 9, 10. Não, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tô indo. Ah, mano. Mano, tu vai me achar. Vai nesse. O Digo vai jogar, é? Ah, já matei um. Chorei. Já matei um, quem foi? Eu não fui. Eu fui o vermelho, matei o vermelho. Mano, você não vai me achar nunca, parça. Vai nessa aí. Mano, ele não vai me achar nunca, velho. Se você tem que me achar, você é ninja, pai. Você é ninja, ninja. Ô, se o Deus me achar, mano, ele é um pro player. Esses caras é muito rato. Pai é profissional, se esconder. Ah, ele nunca vai. Ele vai passar por mim e não vai me ver. Mano, tu não vai me achar nunca, teu. Mano, isso aqui, velho. Isso aqui é meu lugar brabo. Caramba, os caras sumiu, mano. Ah, não gosto muito de ser impostor, não. Eu gosto, porque eu acho rápido. Oxi! Matou o outro, né? Uhum. E ele não é. Matou alguém, Deus? Matei você. Ele matou você. Edigo, entra na call aí, meu filho. Ah, matou eu não, véi. Eu tava vivo? Matou sim. Porque ele não matou eu não. Matou o Dino. Eu matei o Dino e o Mendonça. Mendonça. Matei o Dino. Tu não me matou não, cara? Eu tava vivo? Matei sim. Matou não? Matei sim. Viu, mano. Cadê o cavanha tá na... Eu tava na livraria. Eu te matei, filho. Olha a live. Eu não vi. O Digo entrou... Mas eu olhei a live. O Digo entrou no servidor, mas não entrou na call. Eu tô de preto. Vai, começa aí. Não, matei o preto. Mas aí, filhão. Quem é? Sou eu. Caramba, não sou eu. É quem? Eu. Caramba. Quem é? O Mendonça. Eu. Apaga a luz. Apaga a luz e toma. Nunca sou eu, mano. Você é louco. Vou lá pro meu lugar escondido. 3, 4, 5. Mano, você vai me achar 3, muito. 10. 8, 9, 10. Lá vou eu. Você não vai me achar muito. Edigo, vou te mandar no Whats. Isso aqui. Eu quero achar o Gabi. Não vai me achar nunca, mano. Tá tão rápido. Eu achei um, mas esse um aí correu. Não é eu, porque eu você não achou eu não. Você nunca vai me achar. Ai, caralho.
Não. Ai, meu Deus! Pô, não vale trancar as portas, não, mano. Sou eu, Gabi, sou eu. Ai, que susto, mano. Qual foi, cara? Ah, você me achou, mano. Morreu? Morri nada, cara. É bom esconder hoje, ô cavalo? A minha Maria, dois. Ah, cadê os seis, mano? Eu saí do meu esconderijo, tô num lugar aberto. Tô livre. Deixa eu ligar meu celular aqui. Abra, vê. Isso não pode ver. Nossa, é o Cavanha? Ele, Cavanha, mostra onde ele tava. E aí, Cavanha, cadê você? E aí, Digo? Digo? Ô, Digo, você entrou na calma, mas você tá mutado, viu? Ô, Deus, eu não sei onde o Gabi tava, eu só vi ele na desinfeitação. Vai. Onde que é, Gabi? Ué, você some do nada? Ué, mano, tipo, ele fica na descontaminação, aí ele do nada some. É sério, eu tô vendo aqui, não. Do nada ele some. Eu tô no meio do bagulho e o outro não me achou. Nossa, aí ele passou do meu lado. Corre, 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 corre. Como corre, é isso, velho? Corre, corre, corre. O Gabi tá de hack, né? Mano, eu já tô lá. Já tô lá onde começa o jogo. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Corre, corre. Morreu, teu? Ele passou do meu lado. Ô, você falou, eu tava lá onde começa o jogo. Eu fui lá e tava lá, mano. Mano, eu passei do lado do Mendonça, lá onde nós nasce. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Matei o... Caralho, mano. O negócio... Agora vocês não me acham nunca. Nossa, tem esse lugarzinho, hein? Você sabe onde eu tô? Sei. Eu digo, você tá mutado, João. Mano, eu não tô sei. Conseguindo, velho. Você sabe desmutar? Eu tô apertando pra desmutar, só que não vai. Você tá de fone? Tô. Oxi, mano, Zidane. Entra, vê se... Cê... Ai, meu Deus. Matou. Matei. Calma aí, deixa eu colocar outro pano. Boa última. Ixi, mano. Maravilha. Vou colocar outro pane, calma aí. Ô, entra aí, João. O João não tá na calma. E aí, João, gatinho? Bah. Bah. So bad. Tomou chimarrão hoje ou... Ô, Mendonça. Tô bem. Quem é? Quem é? Quem é o vagabundo? Eu acho que é o Cavanha. Eu sei, Gabi. É. Sou eu. Caramba, o Cavanha e eu tá na maré de azar, hein? Sou eu, Ivanter. Tá bom. Ué, 2, 3, 4, 5, 6. Ô, mãe. Ô, gringo, cara. Ih! Ah, mano, como isso? Chupa! Você me matou, chupa essa uva! Você me matou, ele chupa matou. Chupa essa uva! Você me matou. Eu sou hack! Você me matou, eu sou hack! Cavanha, mano. Eu matei vocês. Quê?
Você matou eu e não matou o Cavan. Poxa, eu não vi o Cavan. E o Cavan tava do meu lado. Nossa. Eu nem vi. Eu nem vi você, mano. Eu tinha visto o Cavan no começo, mas daí me deu fogo. Ah, mano. Falou pra vocês. Ah, mano. Parou, Cavan? Ei, gato. Oi. Só tem 3 pessoas, mano. Vou fechar. Falou. Falou. Falou, Mendonça. Falou, véi. Valeu, rapaziada, que colou na live. Valeu, é nóis. Fui.